Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje estamos aqui para abrirmos muitas caixas de skins de CSGO e ver se a gente consegue hoje uma luvinha ou uma faquinha top pra pegarmos pro nosso inventário. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Estamos com 700 dólares e 700 bonus points e lembrando pra você que se você quiser depositar aqui no site, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda, utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus. Lembrando também que hoje é o último dia para participar do sorteio da AK-47 Fire Serpent para quem usar o meu cupom no csgo.net. Para participar é só utilizar o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O. Quanto mais vezes você utilizar o cupom, maior é a sua chance de ganhar. E a AK-47 Fire Serpent que vai ser sorteada é uma Fire Serpent Minimal Wear de 5 mil reais. Para participar é só utilizar o cupom, bater um print e mandar no formulário que está na descrição. Novamente, quanto mais vezes você utilizar o cupom, maior é a sua chance de ganhar. O link do csgo.net tá aí na descrição. Então vamos lá, rapaziada, 700 bonus points, como que a gente vai fazer aqui, mano? Ó, 5 do Falenzeira, mano, 5 caixinhas do Falenzeira pra começar bem. Eu tô com um pouco de dor de cabeça, mas eu tenho que gravar vídeo pra vocês, então vamos que vamos. Boa, Hand Wrap Slaughter, vamos ver quantos dólares, 190 dólares, legal. O resto, ok, ok, no total 307 dólares, foi muito bom, porque os bonus points na maioria das vezes dá ruim, né? Então hoje, como deu bom, vamos agradecer, né? Agora ainda temos 85 que sobrou e abrimos duas do Falenzeira. Ai, mano, eu jurei que ia parar na hall, mano. Ai, que maldade, cara. Agora temos 85 bonus points, vamos abrir uma do Cold. Vamos abrir uma caixa do Cold Zero, simbora. Por ser pro Cold dá coisa boa pra nós, mano. Vai, Coldzera, vai, vai, Coldzera. Se vendermos tudo, temos 388 dólares. Tá bom, vamos deixar esse dinheiro guardadinho. Ainda temos 700 dólares. Vamos abrir quatro caixas de faca, mano. Quatro caixas de faca pra gente ver o que já vem de prima. Ó, veio uma butterfly e uma estileto, só que as outras duas não foram tão boas, vamos ver. A estileto 220, a butterfly 267, a flip vale 100 e a outra flip 84. No final saímos com 679. Se não deixar a gente vender... Nossa, faltou 81 centavos, peraí. Vamos abrir uma caixa aqui do device, mano, vai. Device. Device é o rei, mano, vou até dar um golinho de água. Vem Pandora. Nossa, boa. Mas podia vir a Fire Serpent, né, mano? 20 doleta, tá ok. Ainda estamos com 700 dólares. Recuperamos o prejuízo que deu, um pouco o prejuízo que deu na caixa de faca. Vamos abrir aqui, abre só uma. Imagina, uma caixa de faca, uma baioneta Doppler, imagina. M9 Fade, boa! Boa, quanto? 546 dólares, safe do safe. Mano, fora que essa faca pode ter vindo com uma quantidade de fade absurda. Vou guardar ela e vou abrir mais 3 caixas de faca, mano. Caramba, veio uma M9 fade linda demais, papito. A gente vai pegar pra nós essa faca. Nossa, e agora eu só me lasquei, hein. Vamos tentar fazer uns aprimoramentos, mano. Tentar jogar, tipo, essa USP Neonor pra uma... Mano, vai ser loucura isso que eu vou fazer, mas... Faço ou não faço, mano? Faço ou não faço? Pra uma Butterfly Urban Masked, 9% de chance. Papito. Vamos tentar, mano, essa mesma faca, só que com 49 dólares. Vamos, 49 dólares pra ela, 17% de chance. Mano, não acredito, mano. A dor de cabeça tá piorando. Vamos tentar uma navaja pra Bayonetta Tiger Tooth, mano. 284 dólares. Boa, mano. 50 dólares virou 284, papito. Respeita. Bora. Bora que bora. Vamos tentar fazer essa Alpine Honor virar uma Falcon Fade de 213 dólares. Não, tá. Perdemos 20.
Vamos jogar então a Desert Eagle Crimson Web pra uma Shadow Fade. Não. Vamos jogar então a USP Neonor para uma Gut Fade. Mas eu tô tentando pegar várias Fade hoje. Não também. Agora a Alp Neonor para uma Butterfly Case Hardened. Ih, caralho. Achei que ia dar bom, não sei porquê, alguma coisa na cabeça deu, vai dar bom, eu falei o quê? E eu na essa, meu irmão! Vamos jogar então a USP. Nossa, mano, o que eu queria era dar certo uma, mano, que a gente já recupera tudo isso que a gente perdeu. A USP de 27 pra uma Butterfly de 190... Não. Tá, no nosso inventário, se a gente vender tudo, temos 1.167 dólares. Tá bom, não tá ruim. É, tá bom. Vamos abrir a minha caixa, mano. A minha caixa eu vou abrir uma vez. Dali, vamos torcer pra vir, sei lá, uma Fire Serpent. Seria safe do safe. Alpes imove. Safe. 36 dólares. Vamos tentar fazer 36 dólares virar uma faquinha, mano. Tipo uma navalha Night Strip, meu. 65%, mano. Safe do safe, papito. Transformamos 36 em 50. Agora a gente vai transformar 50 em 67, tá ligado? 50 em 67, safe do safe do safe do... É, né? Tá, vamos pegar essa Shadow Blue Steel, mano, e transformar em uma Gucci Autotrônica, que eu acho super linda essa faca. Ai, mano, achei que ia... Mano, eu vou fazer loucura, mano. 80 dólares. 80 dólares pra 120. Fica vendo, ó. Depois de 120, vocês vão ver o que vai virar, mano. Safe. 80 virou 120. Agora 120. 120 vai virar 180. Boa. Agora 180, mano. 180... Vai virar 280 pra eu parar. Eu paro aqui se der bom. Boa! Parei aqui. Parei com a luva de 280. Parei com a luva de 280, safe do safe. Se a gente vier aqui no inventário, quantos dólares nós tem? 1.300. 1.300 dólares tá safe demais. Conseguimos duas luvas e duas facas. Mano, solicitei essa M9 Fade pra mim. E vamos ver quantos por cento de fade que ela veio. Vamos torcer pra ela vir, sei lá, um 100% fade. Imagina só, que cagada. Lembrando que se você quiser depositar no csgo.net, o link tá na descrição. Clica no botãozinho verde. Utiliza o cupom SAL. SAULLO pra ganhar 35% de bônus e ganhar aquela skinzinha bem nice. Desculpa um pouco a minha animação nesse vídeo, que realmente tô com muita dor de cabeça. Comprei aqui 12 caixas Gama 2 pra gente ver se vai que, né, hoje a gente tem uma sorte. Vamos torcer, vai. Eu tenho 100. Nossa, deu a contagem do dinheiro certinho, vai. Vou até deixar o FPS Max 0 aqui, mano. Imagina se vem a faca, mano. Não. Vamos, faca. Mano, se vier a faca, tem a chance de vir uma Emerald. Nossa. Aí eu estouro no norte demais, mano, se vier uma Emerald. Recupero todo o dinheiro que eu já perdi. Sei lá, uma Karambit Emerald. Nu. Que sonho. Ah, legal essa Tech9. Bem show de bola, viu? Fui teste de top. Gostei. Dor de cabeça. O que vocês costumam tomar quando vocês estão com dor de cabeça? Qual remédio? Eu tomo aquele pretinho, então, o Novalgina, acho, Neusaldina. Dali. Vem faquinha, não. Agora no modo rápido, quero nem ver. Pou. Não aparece faca, mano. Mano, não vou ver. Não vou ver. Ah, mano, só vem essa 12. Ah! Última. Última vai no lado normal, né, mano? Vou olhar pro lado aqui, ó. Ai, meu Deus. Não vai dar!
Rapaziada, chegou a M9, ela não veio tão legal, ela veio com flow de 0.03. E pelo que eu tô vendo aqui, o fade dela não tá legal. Olha só, deixa eu dar uma conferida. Ela tá no pattern 614, vamos dar uma olhada. Ó, vamos achar aqui no Bro Skins, M9. 81% fade. Não veio tão legal não, mas conseguimos pelo menos uma M9 fade. Bonitinha. Inclusive, querem sorteio dessa M9? Deixa nos comentários. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, mens.